Oi, turminha, tudo bem? Hoje a gente vai treinar matemática, fazendo exercícios sobre um assunto que a gente já viu aqui, sobre unidades, dezenas, sobre agrupar. Olha só, agrupar é unir, juntar, formar um grupo. Eu tenho aqui a minha unidade representada pelo meu material dourado, olha só. Um cubinho desse daqui representa uma unidade, certo? Se eu junto 10 unidades dessa daqui, ó, uma. Se eu junto 10 unidades dessa, o que que eu vou formar? Uma dezena, isso mesmo. Então, 10 unidades representa uma dezena. E a dezena no material dourado é representado por essa barrinha aqui, tá bom? Então, olha só, a unidade é representada por esse cubinho e a dezena é representada por essa barrinha. Se você contar, se a gente contar, olha só, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, ok? Então, aqui eu tenho uma unidade, aqui eu tenho uma dezena, que é a mesma coisa, uma dezena, que 10 unidades. E para treinar e ficar fera na matemática, a gente vai fazer os exercícios do livro de atividades, que é o livro fininho, das páginas 49, 50 e 51. Combinado? Um beijão e até a próxima!